Olá, eu sou o Prestige Man e esse é o canal do equipamento de tênis. Nós estamos fazendo essa série de apresentação de raquetes clássicas, além dos nossos vídeos de equipamentos e de informações sobre equipamentos de tênis, nós também estamos apresentando alguns modelos de raquetes chamadas raquetes clássicas. A nossa raquete do dia é esse modelo aqui, a Fischer, chamada Vacuum Pro 98 Classic. Esse é um modelo já bastante antigo, já antes de falar a respeito dela, assim como aconteceu com uma outra que nós apresentamos aqui. Quero agradecer ao Silver, que conseguiu esse modelo para mim. Essa é uma raquete que eu gosto tanto, que é a raquete que eu mais uso no dia a dia, né? Agora está meio difícil por conta aí dos clubes fechados por conta da pandemia, mas quando estamos jogando, quando é possível, essa é uma raquete que sempre está na minha bolsa, porque é uma das raquetes que eu mais gosto de usar no dia a dia, tá? Deixa eu explicar para você por que essa raquete é uma raquete clássica. Primeira coisa é que você precisa saber que esse modelo tem, na verdade, duas variações. Existe um modelo chamado Vacuum Pro 90, que é de cabeça 90, cabeça menorzinha, e essa aqui que é a Vacuum Pro 98 Classic. As duas têm a mesma característica, apesar da outra, a de cabeça 90, ser um pouco mais exigente, obviamente, porque a cabeça é menor e exige um tempo de bola mais preciso na hora que você vai bater na bola. Essa aqui já é bem mais forgiveness, que a gente chama. Ela tolera mais atrasos do que aquela. Mas as duas, tanto a Vacuum Pro 90 como essa aqui, a Vacuum Pro 98 Classic, tem a mesma característica. Elas dão um feel espetacular. E eu sei que você pode dizer assim: ah, mas hoje em dia, como o tênis está muito rápido, a maioria dos jogadores, inclusive os que estão hoje fazendo sucesso no circuito, os jogadores mais jovens, chamados de next gen, né? Esse pessoal só quer saber de bater na bola, né? Bate na corrida, bate direita, bate esquerda e tudo mais. Pois é, mas essa é a característica do jogador profissional. Não é a característica do jogador que joga no final de semana ou mesmo que joga durante a semana no clube. Não é a característica da maioria dos jogadores amadores, como você e como eu, né? Eu jogo tênis há muitos anos e posso dizer para você o seguinte: há momentos do jogo em que o tato da bola faz toda a diferença. Mais do que a pancadaria, mais do que qualquer outra coisa, o tato da bola, o fio, faz a diferença na hora de você pensar a sua jogada, de pensar o seu ponto. E esse é o modelo que te dá um feel excepcional. Assim como acontece com a Vacuum Pro 90, eu posso dizer para você, já usei raquetes de todos os tipos, desde raquetes de potência, passando por raquetes de spin, raquetes all around, raquetes pesadas, raquetes de controle, já usei de tudo que você pensar e mais um pouco. Nunca encontrei uma raquete que desse um feel igual a essa aqui. Uma raquete excepcional em termos do tato da bola. Para você ter ideia, eu acabo sempre colocando uma corda um pouco mais dura nela, justamente porque melhora o controle da bola. Além do fio fantástico, uma corda um pouquinho mais dura. Eu estou aqui com uma Luxlon Element, que não é exatamente dura, mas também não é exatamente confortável, mas me dá exatamente o blend que eu preciso. A mistura de um fio fantástico com um controle que a corda proporciona, né? E aí você vai entender por que ela não sai da minha bolsa de jeito nenhum, tá? Uma raquete clássica, essa aqui eu digo para você, muito difícil de achar. Se você encontrar, e normalmente você não vai encontrar, se encontrar, você não vai encontrar com um preço tão baixo, porque ela é uma raquete tradicional, mas se você encontrar e se você estiver procurando fio e controle, você encontrou a raquete ideal. Não conheço nenhuma outra raquete, nem das antigas e nem das novas, que dê melhor fio do que a Fischer
Vacuum Pro 90 e também a 98 Classic. Tá certo? Ou por hoje ficamos por aqui. Um abraço a todos vocês. Se você ainda não fez a sua inscrição no nosso canal, faça aí na parte de baixo e você vai ser avisado toda vez que tiver um novo vídeo ou de equipamento de tênis ou de uma raquete clássica. Ok? Abraço!